Mostra não apenas para admirar, mas para colocar a mão na massa. Essa é a ideia da exposição Brinquedos à Mão, que contou com mais de 900 objetos. Todos os brinquedos expostos são de da região nordeste. Eles foram reunidos ao longo de 30 anos de pesquisa. Os objetos foram criados com materiais simples, como barro, madeira, panos, latas de óleo e papelão. O acervo faz parte da coleção da pesquisadora de cultura popular, Salo Acheque. Os adultos eles vão ter uma viagem no tempo, porque certamente vão se identificar com muitos brinquedos e brincadeiras que fizeram parte do contexto né, da história pessoal de cada um. As crianças atuais vão presenciar objetos que não são. Não fazem parte né, da. Na atualidade hoje que a gente sabe o tablet, o, o celular está né, muito mais presente como instrumento de brincadeira do que o é que a gente vê aqui. Muitos artesãos vivem apenas com a renda da venda desses brinquedos. É o caso de uma senhora citada nesta carta, que criou sozinha 14 filhos fazendo bonecas como esta. A criançada se divertiu. Cada um elegeu o brinquedo de que mais gostou marionete. O Bob Esponja, porque ele faz ginástica. Eu gostei da galinha. essa só tem uma bola. Um carro. É o é carro. Ele é grande. Esses trabalhos envolvidos, eles podem pegar o trabalho com sucatas, desenvolver seu próprio trabalho, seu próprio brinquedo.